vou conquistar o sonho da minha mãe, que é ter uma casa própria. Comprar minha casa, o sonho da casa própria. Você pode ser o próximo! O Hipercap vai sortear uma casa mobiliada mais 500 mil reais, totalizando 1 milhão de reais. E ainda, 4 prêmios de 50 mil, 3 prêmios de 20 mil e 30 VIPs de 10 mil reais. Compre também nas agências dos Correios de todo o país, só R$ 4,99. Quer 1 milhão? Hipercap na mão! Hoje eu só quero que o dia termine bem. Bálsamo Bengue tem ação rápida e eficaz. Age diretamente no foco da dor, trazendo conforto e bem-estar no seu dia. Para tudo terminar bem, Bálsamo Bengue. Promoção Mais Energia para sua vida, Liquigás. Liquigás vai dar mais energia pro seu sonho de abrir o seu negócio ou fazer o que você quiser. Compre um botijão, cadastre-se no site e concorra a prêmios instantâneos e a um sorteio de 200 mil reais. É mais energia para sua vida. Aniversário premiado dia a dia. A cada R$100 em compras, ganha um número da sorte para participar. Tomate, 99 centavos o quilo. Arroz paiolinho, 5 quilos, R$24,99. Oferta exclusiva Clube TD+. Amaciante Down, 1,5 litro, R$18,99. Aniversário premiado dia a dia. Oi, cheguei. Oh, tá bonito isso aí, hein? Pedi uma pra você, pode ser? Claro que não, irmão. Eu gosto de tomar essa. Esse sabor é intenso. Pepsi Black. Chega de pode ser, agora é toma essa. Alô, Juca, de segunda a sexta, às 11h15 da manhã, aqui na TV Aratu, canal 4.1. A taxa foi aprovada. Olha que maravilha. Multigripe tem o efeito multi, que combate todos os sintomas de gripes resfriados em até 15 minutinhos. Se tá na cara que é gripe, multigripe. Programa Universo, de segunda a sexta, 12h50, aqui na nossa TV Aratu, canal 4.1. Aratu agora, de segunda a sexta, às 18h30 da noite, aqui na TV Aratu, canal 4.1. E Léo Dias deixam a fofoca rolar solta. E tudo que acontecer, a gente vai mostrar aqui. Hoje, 4h15 da tarde, tem Fofocalizando. Oito horas em ponto, acerta seu relógio, prepara o café, fica com a gente, porque até as 9h30 da manhã tem muita informação para o Brasil inteiro, né, Dani? É isso, a gente segue.